Tony vai preparar um pernil. Qual tempero? Primeiro pernil, amor. Sensacional. Olha só esse pernil maravilhoso. Sim. Então vamos para nossa lista de ingredientes. Temos aqui uma peça de pernil maravilhosa, maravilhosa. Uma cabeça de cebola grande. Aqui temos uns 8 ou 10 dentes de alho, que a gente ama alho, Giovanna, então nem se fala. Vamos utilizar páprica picante, páprica doce, açafrão e o chimichurri, sal a gosto, vinagre e todo o carinho especial do Joseph. Ai, meu Deus do céu. Então bora começar a temperar. Ah, e outra coisa, pera aí, meus amores. O nosso kakashi, como dizia a Julie quando era pequenininha. Nós vamos cortá-lo, vou fazer uma farofa, vocês vão ver em outro vídeo à parte aí, eu vou fazer a farofa e um molho agridoce para acompanhar o nosso pernil. E as cascas do abacaxi, meus amores, vou colocar ele nesse tempero e vai dar aquela desmanchada na nossa carninha que vocês vão ver o toque especial. Aguarde que vocês já viram, né? Até já! Fez vários furinhos com a faca no nosso pernilzinho para ele ficar super temperadinho. Até amanhã nós vamos colocar no forno amanhã, mais ou menos que horas? Acredito que por volta das 6 da tarde, né? Mais ou menos, porque demora para assar, né? E, gente, após colocarmos o nosso temperinho, quer dizer, o temperinho do Gil, ele vai colocar essas fatias do nosso abacaxi. Exatamente isso que vocês estão vendo, gente. O abacaxi foi descascado e essas casquinhas ele vai colocar assim, ó, por cima, gente, e vai deixar até amanhã. Pense na suculência, no sabor e na maciez que dá, né, amor? Fica incrível, maravilhoso. Tá, agora bora triturar nosso tempero de uma vez, menino. Amores, estamos aqui agora com nossa misturinha pronta, né, Mauro? Já tá prontinha. Prontinho pra misturar. Pode tirar esse aqui do meio, amor. Não tá acostumado. Hoje o Gil tá fazendo uma receitinha especial pra vocês, meus amores. Deixei no cantinho. Olha só, ele processou tudo. Olha que tempero lindo, maravilhoso. Olha. Ele furou todinha a carne, né, amor? Isso, pra penetrar bem o temperinho, pra ficar bem absorver. Então agora joga aí, amor, o temperinho pro pessoal ver. Meu amor, muito alho, muita cebola e os temperinhos demais que vocês viram. E aqui, gente, estão os nossos pedacinhos da casca do abacaxi. Vamos deixar o abacaxi dispostos em cima do nosso pernilzinho. Gente, vai estar desmanchando amanhã. Vai assar bem mais rápido, vai ficar suculento e ainda com aquele toque agridoce, macio, maravilhoso. Gente, e ó, vou dizer, eu falo agridoce, mas não vai ficar doce, não. Não pensem que vai ficar doce. O abacaxi tem muita acidez, vai ficar incrível, vai ficar no ponto certinho. Então amanhã eu mostro pra vocês. Agora, foi incrível, né, amor? Obrigada, meu amor, por me ajudar. Gente, vamos tampá-lo, guardá-lo. E amanhã, por volta das 18 ou 19 horas, vamos colocar no forno, vamos enrolar no papel alumínio, vamos mostrar o resto dos processos. Então é isso e até daqui a pouquinho nos vemos, né? Que é mágica no YouTube. Valeu, amor. Olha só, gente, já ficou marinando de um dia para o outro. Agora o Gil vai tirar aqui os nossos pedaços de abacaxi. Vamos enrolar no papel alumínio, agora por volta de 5h30, 6 horas da tarde. E vamos aguardar por 6 horas, mais ou menos. Quando eu tiver lá por umas 4 horas e meia, a gente vai tirar o papel alumínio para dourar o nosso pernil. Vamos deixá-lo ele super macio e bem douradinho. Agora, gente, o Gil já vai enrolar aí no papel alumínio. A nossa peça não tem corinho, não tem couro, sabe, gente?
Comprei assim mesmo, não tem problema. Não ia fazer pururuca mesmo? Tá, agora o lado brilhoso pra dentro, né? Só enrolar. Mais uma coisa, olha só, sobrou aqui o caldo, né, que tava marinado, o nosso pernil. Eu vou deixar esse pernil por algumas horas. Depois de um período eu vou abri-lo e vou regar, gente, com mais um pouquinho desse molho pra ele ficar molhadinho, pra ele ficar úmido. Senão o pernil resseca, né, e ninguém merece, tem que ficar bem suculento. Olha só, gente, já tiramos o bichinho do forno, o Gil vai abrir pra gente ver como que tá a situação dessa maravilha, pra deixá-lo dourar depois no forno por mais uma hora e meia, né? Nossa, pode abrir. Tcharam! Devagar, amor, delicadeza, vai que sai o corinho e tudo. Delicado, mas Deus do céu, nossa senhora, olha. Ó a fumacinha, gente! Deixa eu dar uma pastada aqui, ó. Meu Deus. Nossa, tá desmanchando aqui, só. Desmanchando, olha. Já tá até dourado o nosso bichinho, que delícia, nossa, meu Deus. Põe a faca, dá uma furadinha pra pessoal ver. Olha, desmanchou. Nossa, tá incrível, já tá praticamente pronto. Então a gente vai levar no forno o quê? Uma meia horinha aí só pra dar mais uma douradinha do outro lado, gente. Ó, Meu Deus do céu, que coisa deliciosa. Que cheiro, amor, tá incrível. Tem uma dorinha boa aqui do lado. Tem, tá maravilhoso, gente. Aí vamos arrumar nossa mesinha e vamos mostrar tudo pra vocês. Gente, também vai sair no nosso canal a receita da sobremesa, né, amor? Estrogonofe de nozes, tá incrível. Vai sair e vocês façam aí que vocês vão se apaixonar.